desse tipo, né? Só o carinho, só a laranja! Ô, moçada, os derradeiros riscos, ó. A gradiação aqui, ó. Ó, é só plantar, graçadinho, vem trocando. Vocês viram, derradeiro risco da grade, quase, já só tem mais um. Minado. Minado. Boa! É, Renan, você vai filmar isso aí, você não vai brincar no menino mais. É, mas não. Pô, quer essa entrada? Deixa comigo, deixa comigo. Coisa que o dois treinos morreu o dia da festa do padre. Chique esses boi, viu? Ó, mas você vai dar poeira. Você tem a gente essa Maria do Palácio, você deu uma parada, é? Tem que sentar. É agora que ele mandou o que ele pede de guia, faz, quer ver? É, foi até a tola na frente, ó. Quantos balas está aí, Erson? 45. Tem? Vixe. Não, mas tem mesmo, o carro tá aberto. Vai dar lá, vê se tá. É o que liga! Tira o que liga! Vai, Cícero, tem que mais subir, não, seu barulho, né, cara? Vim acabar a bateria. Vamos lá. Vai, vamos trazer cerveja, nós vamos botar esse treino. Foi? É, não, viu? Como é que ele chama? O Ronaldo, aí tem o Ronaldo, o Ivan e o Enio. O Ronaldo é irmão do aquele ali. Olha lá, viu? Achou o irmão dele mesmo aqui, hein? É, ué. Tava perdido aqui em mim. Ô, Ronaldo. Ô, Ronaldo. Teu irmão, ó. Teu irmão ali, ó. Aproveitar, filmar o restinho da bateria aqui pro Jonathan, porque ele tá acabando a bateria. Porque senão, coitado, vai adoecer. Rogério Corrêa, convido você para se inscrever no nosso canal e dar um joinha, né, para que ele cresça cada vez mais.